Bem-vindos a este guia técnico sobre o Dyson V8. Somos a Kelatos Informática, especialistas em reparação técnica. Recolhemos o teu equipamento ao domicílio, fazemos diagnóstico gratuito e enviamos orçamento antes de reparar. Sem chamadas, sem deslocações. Estamos localizados na Calle Joaquín Maria Lopes 26, Madrid. Cómodo, transparente e profissional. Link na descrição. Nos últimos tempos, muitos utilizadores têm reportado que o seu Dyson V8 faz barulho ao aspirar. Este problema pode ocorrer devido ao desgaste de algumas peças internas, como o depósito ou o filtro, que se não forem reparados a tempo, podem levar a danos mais graves no aparelho. Por isso, é importante agir rapidamente para evitar complicações maiores. Para esta reparação, vais precisar de algumas ferramentas básicas como uma chave de fendas, um pincel pequeno para limpar, um aspirador de mão para remover a sujidade acumulada, claro, um novo depósito caso o original esteja danificado. Para começares, desliga o teu Dyson V8 e certifica-te de que está completamente vazio. Em seguida, usa a chave de fendas para abrir a parte traseira do dispositivo. Deves ter cuidado com os parafusos, pois são pequenos e podem ser facilmente perdidos. Depois de abrires, localiza o depósito que apresenta o problema. Geralmente, este é o componente que causa o barulho, especialmente se estiver cheio de detritos ou se houver alguma obstrução. Retira o depósito puxando-o para fora com cuidado, evitando danificar os cabos próximos. Se neste ponto achares que é demasiado complexo, lembra-te que na Kelatos recolhemos o equipamento no teu domicílio e devolvemos-te reparado. Após extrair o depósito, verifica se há algum dano ou desgaste. Se necessário, coloca o novo depósito no lugar, assegurando-te de que está bem encaixado. Depois, verifica se todos os cabos estão desconectados corretamente e volta a fechar o Dyson V8 com os parafusos que removeste anteriormente. Aperta-os com a força adequada para que o dispositivo fique bem selado, mas sem exagerar para não danificar o plástico. Uma vez montado, liga o aspirador e faz um teste para garantir que o barulho desapareceu e que o equipamento está a funcionar corretamente. Para evitar que este problema volte a ocorrer, é aconselhável limpar o depósito regularmente e verificar o filtro a cada mês. Manter o equipamento limpo ajuda a prolongar a vida útil do Dyson V8 e a assegurar que funciona de forma eficiente. Se não queres arriscar danificar o teu equipamento, na Kelatos recolhemos, reparamos e devolvemos ao teu domicílio em todo o Portugal continental. Link na descrição.